assediada pelo gringo. Veja aí, gente, na hora que eu tô fazendo minha filmagem, acontece um negócio. Cadê esse fim de safado que eu quero ir com a mãozada com ele? Cadê? Cheirar cocaína, fumar maconha, assediar nosso garoto. Vai pra mão comigo, gente, vai pra mão. Ready to rock, 'cause here we go.